Gilberto Samba é o disco em que Gilberto Gil revisita sambas clássicos do nosso cancioneiro, eternizados por uma de suas maiores influências. Nesse episódio, Gil revela suas conexões com Chega de Saudade, um dos álbuns mais emblemáticos da música brasileira, e também com o violão de seu grande mestre, João Gilberto. Aos pés da Santa Cruz, você se ajoelhou. Em nome de Jesus, um grande amor, você jurou. Jurou, mas não cumpriu, fingiu e me enganou. Pra mim você mentiu, pra Deus você pecou. Gil, dá pra gente dizer que a história de Gilberto Samba, que está aqui na minha mão, começou aqui? Ah, sem dúvida. No primeiro disco de João Gilberto? Primeiro, os Gilbertos, o S, né, o plural, exatamente, o primeiro Gilberto foi ele, né? Em 1959, né, gravou Chega de Saudade, com isso, enfim, espalhou um vírus benigno, né, de encantamento, de deslumbramento entre todos nós, né, da minha geração. Todos ficamos apaixonados por aquele modo originalíssimo, né, de tratar canções, de tratar ritmos, de tratar harmonias e tudo. Então, foi ali que começou. E quando eu tive a ideia de fazer o disco, era exatamente por essa extraordinária lembrança, né, que eu tinha daquele momento, 1959, 60. Mais de meio século que esse disco foi lançado, Chega de Saudade. Ele ainda provoca, levanta muitas questões, né? Esse mundo, esse momento aí de João, da Bossa Nova, das canções de Tom, das canções de Lira, enfim, as canções de Bosco e Menescal. Esse momento aí da música brasileira foi uma coisa mágica que ainda irradia essa frequência mágica até hoje. Até hoje. Você deve se lembrar a primeira vez que você ouviu a música Chega de Saudade, o lugar onde você estava, o que você estava fazendo. Eu estava almoçando, estava na mesa da casa, era por volta de 1h, uma e pouco da tarde, em Salvador. Eu, minha tia, minha avó, minha irmã, as pessoas que moravam na casa, era 1959, final de 59, início de 60, e eu tinha, portanto, 16, 17 anos. E tocou, e eu fiquei tão impressionado que 10, 15 minutos depois, quando eu acabei a refeição, eu fui um armazém que ficava ao lado de casa. Na nossa casa não tinha aparelho de telefone. E liguei para a Rádio Bahia, pedi o catálogo telefônico, achei o telefone da Rádio Bahia, liguei para a Rádio Bahia, perguntei. Eu queria saber uma música assim, Chega de Saudade, porque disseram o título depois da execução do cantor João Gilberto, enfim. Quem é, não sei quem é, queria saber quem é e tal. E ele me disse, não, é um cantor novo, é um disco recém-lançado, a rádio começou a tocar faz uns 2 ou 3 dias e tal. E o que te tocou essa gravação? Tocou tudo em Tocou mim. tudo? Tocou tudo em mim. Tocou o violão em especial, né? O violão. Tudo, claro, o modo de emitir, a voz suave, a emissão cool, né? Tranquila, as notas lisas, sem vibrato, mas em especial mesmo o violão. Eu dizia, mas o que é isso? Que instrumento é esse que está tocando? É um violão, eu reconhecia. Isso é um violão, mas eu nunca ouvi um violão tocando assim. Isso me criou uma curiosidade extraordinária e me fez logo em seguida tomar coragem para pegar um violão pela primeira vez. Eu tocava acordeon na ocasião, já tinha, enfim, um conjuntozinho, já fazia
já gravava jingles, coisas assim. Aí resolvi pegar o violão. Foi esse disco, essa audição, esse momento especial da audição do Chega de Saudade que me fez, enfim, me fez tocar violão. E com o violão veio tudo, né? Veio a vontade de compor, não é? O desejo de fazer canções, criar canções e tudo isso. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Eu quero aproveitar ainda essa relação que a gente está fazendo entre o Gilberto Samba e o Chega de Saudade. Uhum. Certamente você, se alguém te pedisse alguns anos atrás para você fazer a resenha desse disco, você faria. Mas eu acredito que depois de ter gravado, de ter passado pelas músicas do jeito como você passou aqui para fazer o Gilberto Samba, Uhum. a sua resenha sobre Chega de Saudade deve ter mudado um pouco. Eu te pediria para fazer a resenha dele agora, depois de ter gravado o Gilberto Samba. Olha, primeiro, o repertório que João juntou nesse disco é um manifesto sobre o cancioneiro brasileiro, não é? Aqui, ó. Rosa Morena, por exemplo, não é? De Dorival Caymmi, ou Morena Boca de Ouro, de Ari. Aos Pés da Cruz, É Luxo Só. Quer dizer, especialmente depois do desafinado, esse lado B do disco, é toda uma releitura reinventiva, não é? De momentos extraordinários da composição brasileira até então, até ali, até o final da década de 50. O modo como João fez essas canções, o modo como ele reinterpretou essas canções, é um documento extraordinário sobre a profundidade daquele mundo de Caymmi, de Ari, de Gilberto Carvalho, enfim, Alcir Pires Vermelho, daqueles, enfim, criadores extraordinários daquela época. E o lado A, Chega de Saudade, Lobo Bobo, Brigas Nunca Mais, Obalalá, que é do próprio João, raríssimas vezes ele gravou música dele próprio. Saudade Fez um Samba e Maria Ninguém. É um manifesto extraordinário sobre a nova geração, as novas feições do samba, as novas feições da canção popular. Carlos Lira, Tom Jobim, Vinícius de Moraes, Menescal, Ronaldo Boscoli, aquela nova meninada que chegava fazendo um samba novo, fazendo uma música nova. Enfim, eu acho que se eu tivesse que escrever a resenha do disco agora, eu iria por aí, assim. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou-se a sua enorme ingratidão. Só não poderá falar assim, meu amor. Esse é o maior que você pode encontrar. Você com a sua música
música esqueceu o principal, que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado, no peito dos desafinados também bate um coração. Bim, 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 bim. Uma coisa, composição de um arrojo, né? O próprio João achou que era arrojada demais para a época. Você disse na entrevista que ela é a canção limite do movimento. Eu acho. Mais limítrofe do que Chega de Saudade. Explica, por favor. Eu acho, porque Chega de Saudade ficou como a música emblemática, né, disso. Todo mundo seduziu por ela, o samba. É o samba ao mesmo tempo com os elementos da tradição tão bem retratados, tão bem trazidos. A canção pelo tom, a letra extraordinariamente criativa, inovadora do Vinícius, tudo isso. E ela acabou ficando como o grande símbolo, o grande emblema da bossa nova, né? Mas eu acho que o Desafinado é um pouquinho mais adiante, um pouquinho adiante nesse sentido, né? No sentido do risco, no sentido do arrojo, da harmonia, da melodia, da sequência, da canção e dessa coisa extraordinária no peito dos desafinados também bate um coração. Então, uma canção que vai mais além da canção nesse sentido de dizer música é todo o som, música é qualquer som. E mais ainda, música é o silêncio. Eu vim da Bahia cantar, eu vim da Bahia contar tanta coisa bonita que tem na Bahia, que é meu lugar. Tem meu chão, meu céu, meu mar. Bahia que vive pra dizer como é que faz pra viver. Onde a gente não tem pra comer, mas de fome não morre. E nesse olhar que você teve que lançar sobre a obra dele, no que diz respeito ao samba, você acompanhou a discografia do João depois de Chega de Saudade. A partir do primeiro disco, você foi indo, né? Disco a disco. Eu trouxe alguns aqui. O Amor, Sorriso e a Flor. Eu trouxe aqui alguns só pra gente dar uma recordada aqui. Ó. Esse é o segundo, Segundo, terceiro. Esse é o terceiro. Que são... Deixa eu botar aqui na mão pra gente só não perder. E aí tem São 3 discos extraordinários, né? Ele chegava com o samba, ele chegava dizendo, olha, inclusive causando espécie até em certas pessoas e em certas sensibilidades que não queriam propriamente ver a bossa nova, o João, o trabalho do tom, os arranjos do tom, etc., como samba. E, no entanto, são magistralmente samba, né? Você podia fazer mais uma música pra gente? Do segundo ou do terceiro disco? Carlos Lira e Vinícius de Moraes, Você e Eu. Podem me falar e me pedir e me rogar, e podem mesmo falar mal, ficar de mal que não faz mal. Podem preparar milhões de festas ao luar, que eu não vou ir, melhor nem pedir. Não vou ir, não quero ir. E também podem me intrigar, e até sorrir e até chorar. E podem mesmo imaginar o que melhor lhes parecer. Podem espalhar que eu estou cansado de viver e que é uma pena para quem me conheceu. Eu sou mais você e eu. Eu sou mais você e eu.
me chamar e me pedir e me rogar, e podem mesmo falar mal, ficar de mal que não faz mal. Podem preparar milhões de festas ao luar, que eu não vou ir, melhor nem pedir. Não vou ir, não quero ir. E também podem me intrigar, e até sorrir e até chorar, e poder mesmo imaginar o que melhor lhes parecer. Podem espalhar que eu estou cansado de viver e que é uma pena para quem me conheceu. Eu sou mais você. Eu sou mais você e eu. Podem me chamar. Eu vi em alguma entrevista sua, logo na época que o disco saiu, você dizendo que o primeiro passo era saber se você conseguia tocar essas coisas, né? E eu fiquei pensando assim, mas o Gil é um dos maiores craques do violão que eu já vi tocar, né? Então, se você está dizendo isso, saber se conseguia botar na sua mão aquele som e aquelas músicas, eu falei, o grau de dificuldade, isso é muito maior do que a gente imagina. Eu que não sou um violonista. Quando a gente diz a dificuldade de botar na mão alguma coisa, você pensa imediatamente a complexidade, a dificuldade de conseguir atingir a complexidade de uma determinada peça, de uma determinada coisa. Eu acho que nesse caso aqui é o inverso. É como conseguir voltar a uma simplicidade. Tá. Não é? Como é que vai, né? Como é que... Pato. Como é que chega essa introdução, esse início da canção? Um novo modo de abordar a canção. Isso foram vários momentos diferentes, ônibus pelas estradas da França, da Alemanha, e eu ali com o violão procurando. Garimpo. O pato vinha cantando alegremente, quando o marreco sorridente pediu, parem pra beber no céu do mar. O ganso gostou da dobra e fez também, olhou pro cimo e disse assim, vem, e o quarteto ficará bem, muito bem, na beira da lagoa, furando saia para começar. Foi Caymmi que foi lá a Odeon dizer aos rapazes lá da Odeon, vocês têm que ouvir, vocês têm que gravar esse rapaz aí, que é fora do comum, é extraordinário, é uma coisa nova, é um avanço, coisas desse tipo. Os violões são diferentes. Caymmi tem um violão, usa o Mi em Ré, né? A corda Mi, ele baixa um tom, vira Ré para cantar grave, né? Aquele vozeirão dele. O violão mais pesado, né, eu diria. Mais denso talvez. Mais denso, mais pesado, mais folk, né? Sim. O canto tinha uma importância muito grande, o canto, o bel canto, né? E a herança da música clássica, né? Eu tenho a impressão que é muito mais nítida na composição do Caymmi, no modo como ele distribui
as partes das canções, né? As canções, especialmente as canções praeiras, as canções sobre o mar, não é? João não, João tem uma outra, é cool, né? É suave, é aquela coisa mais intimista, mais... O Caymmi tinha um violão mais tosco, né? Era um violão para tangeira a corda, estabelecer uma vibração com ela e jogar o canto em cima daquilo, né? É bem diferente. Eu misturo um pouco as duas coisas, né? Eu tenho um tanger vibrante, assim, de repente, assim, né? do violão também, e ao mesmo tempo a coisa. Maurino, Dada e Zé Caô embarcaram de manhã. Era quarta-feira santa, dia de pescar e de pescador. Era quarta-feira santa, dia de pescador. Quem sabe se muda o tempo, quem sabe se o tempo... Tinha 27 anos na ocasião, que maravilha. Em pouquíssimo tempo influenciou toda uma geração de arranjadores, guitarristas, músicos e cantores. Nossa maior preocupação neste long play foi que Joãozinho não fosse atrapalhado por arranjos que tirassem sua liberdade, sua natural agilidade, sua maneira pessoal e intransferível de ser, em suma, sua espontaneidade. Nos arranjos contidos neste álbum, neste long play, Joãozinho participou ativamente. Seus palpites, suas ideias estão todas aí. Quando João Gilberto se acompanha, o violão é ele. Quando a orquestra o acompanha, a orquestra também é ele. João Gilberto não subestima a sensibilidade do povo. Ele acredita que há sempre lugar para uma coisa nova, diferente e pura, que, embora à primeira vista não pareça, pode se tornar, como dizem na linguagem especializada, altamente comercial. Porque o povo compreende o amor, as notas, a simplicidade e a sinceridade. Eu acredito em João Gilberto porque ele é simples, sincero e extraordinariamente musical. E aí tem um PS do Antônio Carlos Jobim. Caymmi também acha. No próximo episódio, Gilberto Gil, Moreno Veloso e Ben Gil nos contam como foi a gravação de Gilbertos Samba. Até lá! Se você insiste em classificar meu comportamento de antimusical, eu mesmo mentindo devo argumentar que isso é bossa nova, isso é muito natural, que você não sabe nem sequer pressente, e que os desafinados também têm coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou-se a sua enorme ingratidão. Só não poderá falar assim, meu amor. Esse é o maior que você pode encontrar. Você com a sua... E aí ele nasce e cai no chão. É o Grande Otelo, né? É. Mas o pai é a mãe dele? Não, a mãe é a mãe, mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.